Alô, amigos das redes sociais, meu nome é Ítalo França. Venho aqui me colocar como porta-voz de uma nação que ama e é apaixonada pela vaquejada. Venho aqui expor a nossa indignação, sobre uma decisão do Supremo Tribunal Federal sobre uma lei da prática desportiva da vaquejada do estado do Ceará que foi negada, e eles foram além. Eles compararam o nosso esporte centenário com uma prática criminosa. E eu venho aqui informar para vocês que essa prática criminosa que vocês votaram contra aí, 6 votos, esse esporte que vocês estão taxando como criminoso, é um esporte que só aqui no estado do Pará tem 50 pistas de vaquejada, dá 2 milhões em prêmio e sustenta empregos diretos de 10 mil pessoas do ramo do cavalo. E em todo o país, mais de 700 mil empregos. É este o ramo, é este o esporte que vocês estão querendo acabar. É esse esporte que onde passa gera renda. Esse esporte que onde chega, ele aquece o comércio local e de toda a região. Entendeu? Graças a Deus, esse esporte hoje já evoluiu muito. O pessoal do Direito dos Animais alega os maus tratos aos animais. A gente já evoluiu, hoje os animais, os boi que correm, correm no tapete de areia, da lâmina de areia de 45 centímetros, eles correm com protetor de rabo, os cavalos não podem ser mais chicoteados, as esporas têm que ser cobertas com esparadrapo, não pode sangrar mais os animais, então a gente vem evoluindo. Porque quem mais cuida dos animais somos nós, porque para realizar uma vaquejada que teve aqui agora por último, foi 800 boi que foi usado. 800 boi a 400 quilos, 450 quilos, faz a conta aí, dá 1.600, dá 1,5 milhão de gado. Ninguém tem 1,5 milhão de gado para maltratar, como vocês dizem, não, que ninguém é doido, ninguém é burro. Entendeu? Então vocês olhem o mal que vocês estão querendo fazer para o país. Esse esporte que vocês criminalizaram, que estão querendo marginalizar uma categoria, ele dá emprego e renda por onde passa. Graças a Deus, esse esporte me deu as condições de tirar 4 férias esse ano. 4 férias. Um, passei 10 dias na praia. Outro, eu passei 32 dias no Nordeste, na região da Paraíba, na região do Brejo, entre João Pessoa e Guarabira. A outra, eu passei 16 dias, fui conhecer as plantações de uva no Pernambuco. E agora, mês passado, passei mais 20 dias no Nordeste. Agora, mês passado. Sabe por que eu estou falando isso? Porque essas 3 viagens que eu fui para aí, meu irmão, todas elas eu vi centenas de jumentos na beira da estrada causando um acidente todo dia e ceifando vidas. E sabe o que foi que eu não vi? Nenhum desses pseudos, defensores dos animais. Não vi nenhum pegando os animais, levando para o canto justo. Não vi nenhum juntando em todo o Brasil, na rua, os cavalos de carroça, que depois são usados a vida toda, são abandonados, à mercê na beira das estradas, ceifando vidas. Nunca vi nenhum deles juntando os cachorros no meio da rua que vivem passando fome. Entendeu? E vou dizer mais. Há 3 anos atrás, eu estive aí no Nordeste, na região do Cariri. Eu e 4 amigos meus aqui. A gente trouxe dessa região mais de 2 mil vacas de leite para cá, para o estado do Pará, que a gente veio negociar com elas aqui, comprando pelo 1/3 do preço que elas valiam aí. Sabe por quê? Porque não tinha ninguém dos direitos dos animais para levar água, nem comida, nem mobilizar as autoridades para salvar esses animais lá. Nem ninguém dos direitos humanos para cuidar do povo que está lá morrendo e passando fome. A gente trouxe o gado, trouxemos mais de 10 famílias do Cariri pra cá, que a gente convidou. Eu mesmo trouxe família daí, uma arrumei onde morar. Eu dei 16 vacas de leite para ele tirar e fazer do seu sustento para sua família. Consegui fazenda de amigo meu, veio mais de 10 famílias. E ainda hoje vivo aqui umas 4 ou 5, as outras choveu de lá, voltaram. Mas os direitos humanos, os direitos dos animais nunca apareceram. Entendeu? Agora quer aparecer, atingir um público de uma vaquejada,
que gera milhões de renda, milhões de emprego, entendeu? Sabe o que é que vocês fazem, meu irmão? Me mostra onde é essas ONGs que vocês cuidam desses animais aí, que vocês estão tão preocupados. Me diz qual é a, de que é a carne que vocês comem, qual é o couro que vocês usam, o sapato de vocês. Vocês me dizem isso aí, vocês todos. Porque isso para mim é hipocrisia. São falsos. São falsos. Entendeu? Vocês são falsos. Vocês não estão preocupados com direitos humanos, não. Vocês estão preocupados em aparecer, procurar atingir uma vaquejada que está na mídia, que gera milhões de renda. Só que vocês estão atingindo, sabe o quê? Milhões de pais de família querem tirar o sustento, porque se a vaquejada acabar, meu irmão, vocês vão atingir toda uma nação. O emprego que gera isso aí. Sabe o que eu queria que vocês fizessem? É simples, meu irmão. Vou dizer só uma cidade para vocês visitar. Pega as 6 autoridades que julgaram, que votaram contra a vaquejada, e mais vocês, pseudos, defensores dos animais, e vão numa cidade aí de Pernambuco chamada Cachoeirinha, onde 90% da população trabalha em prol da vaquejada, no artesanato do couro e do aço, partido da vaquejada. 2.000 famílias trabalham lá no artesanato. Aí vocês me dizem que vocês vão acabar a vaquejada e vão tirar o pão e o sustento da mesa dessas famílias. Não basta em outro canto, não. Eu não quero que vocês estejam nas vaquejadas vendo hoje que é o que só perde o público da vaquejada para o futebol. E emprega mais do que o ramo automobilístico. Entendeu? E aqui no Pará, onde o paixão do Paysandu e o Remo é grande, não chega nem aos pés do público da vaquejada. Juntar o público das vaquejadas, arquibancada cheia, que dá todo final de semana que tem a vaquejada, e tem um jogo, um aqui, outro acolá, a vaquejada do público é muito maior e gera muito mais renda. Em renda, no estado do Pará, não existe outro esporte. E no Brasil, eu não sei nem se existe outro esporte que gera a renda da vaquejada. Porque a vaquejada, onde passa, ela dá emprego e renda, desde a lavadora de roupa de uma cidade até o mais forte comerciante. Entendeu? Eu, quando estive aí no Nordeste, em fevereiro, com toda a minha família, que fui visitar o circuito Estrela do Brejo, por sinal, um dos circuitos mais bem organizados do país, eu fiquei hospedado num hotel. Eu fui para um bom restaurante comer com a minha família, eu fui comprar roupa para ir para vaquejada, levei meu filho lá em Rogério, na feira, comprei bota para cada um, passei no posto de gasolina e enchi o tanque do carro. E do mesmo jeito que eu fiz, muita gente fez, milhares de pessoas fez, sabe por quê? Porque só essa vaquejada que tem aí em Guarabira, uma das, que tem várias. Nesse dia que eu estava aí, tinha 500 duplas de vários estados vizinhos, mais de 1.000 senhas, e todo mundo veio trazer renda para Guarabira e região. E é assim por onde a vaquejada passa. Por onde a vaquejada passa, aquece o comércio local e de toda a região, e é isso que vocês querem acabar. Mas eu quero aqui bater palmas e agradecer a vocês dos direitos dos animais, que vocês acordaram um gigante que estava dormindo, que é a turma da vaquejada, a família que tem sobrenome, no sobrenome vaquejada. Vocês acordaram um gigante, e esse gigante agora não vai parar, vai se reunir, vai correr para a batalha, vai correr para a guerra. E aqui eu quero convocar todos vocês, amantes da vaquejada, que terça-feira, dia 11, pegue seus cavalos, pegue seu carro, caminhão e vamos para a rua. Vamos mostrar para esse povo aí que não sabe o que é a força da vaquejada. E vamos mostrar para eles que isso é só o começo. Que a gente não vai baixar a guarda. Que a gente vai militar em prol do que a gente ama e pelo sustento da nossa família. Entendeu? Tem muita gente que depende da vaquejada para melhorar a renda. É um povo sofrido no Nordeste, desamparado, que vê da vaquejada uma luz no fundo do poço, que espera uma vaquejada da sua região para colocar suas contas em dias, porque vai vender alguma coisa. O pessoal vem de fora comprar, posto de gasolina vende, restaurante vende, hotel fica lotado. Entendeu? Então é isso que eu digo, vocês não estão querendo acabar, marginalizar uma simples coisa, não. É uma paixão, é um suporte. E a gente não é criminoso. A gente somos cidadãos que tiram da vaquejada o nosso sustento para a nossa família. E fica aí a dica e o convite para a turma. Terça-feira, dia 11, pegue seu cavalo, seu carro, seu caminhão e vamos para a estrada. Vamos mostrar a força da vaquejada, meu.